Eu posso te ajudar? Você sabe o caminho? O que é isso? Você sabe o caminho? O caminho do que? Eu tô trabalhando. Não sabe o caminho. Do que você tá... Não sabe o caminho. O caminho do que? Não sabe o caminho. Knuckles, do que você tá falando? Não sabe o caminho. Não sei o caminho do que? Eu sinto muito. É, você quer saber o caminho, né? Eu acho que fica... Esse cara é hilário. Segura essa aí, Sonic. Cala a boca, Knuckles. Minha rainha, eu finalmente encontrei você. Você estava aí. Senhor, nós recebemos algumas reclamações sobre você em alguns setores e, infelizmente, nós vamos ter que tirá-lo desse recinto. Ah, pra começo de conversa, isso nem tem graça. Quem é que gosta desse tipo de coisa? Todos os meus irmãos da Uganda. Minha rainha, você sabe o caminho, você sabe... E o que é que vocês vão fazer? Cuspam nele. Ah, tá. Sem problemas pra mim. Vamos quebrar o pau. Pera, o quê? Pega Sabe ele. Quem é que não gosta de você de jeito nenhum? Sou eu, babaca!